A igreja evangélica é um lugar onde as pessoas vão para ouvir uma palavra de conforto e se sentirem mais próximos de Deus. Mas quando esse lugar que era para chegar as pessoas a Deus o afasta cada vez mais? Isso aconteceu e chocou a muitos cristãos e não os cristãos. Isso mesmo, pastores usaram os púlpitos para apresentações de danças. E não uma simples dança, é sim bem sensual e provocativa. O que vamos ver é a modernização do evangelho no Brasil e no mundo a todo custo. São filmagens feitas em igrejas nunca visto antes, pelo menos registrado por câmeras. O que vamos apresentar é as piores loucuras que está acontecendo no mundo gospel, cada vez mais vergonhoso e apelativo. É tanta coisa bizarra que é até difícil de acreditar. Então, bora lá para mais um polêmico vídeo do seu canal preferido. Há um engano perigoso varrendo as igrejas. A igreja está tentando modernizar seus serviços em um esforço para atrair os jovens. Eles estão tentando transformar a Igreja do Deus Vivo em uma espécie de clube de dança mundano para que os fiéis possam ver que a adoração é divertida e relevante. O mundanismo, a sensualidade e a música estão fermentando a espiritualidade e a piedade das igrejas. E já vamos começando com esse vídeo. Acompanhe aí a coreografia. A verdade é que elas estão bem comportadas nos gestos e nos movimentos. O detalhe foi o vestuário delas. Observe bem, muito colado ao corpo, exibindo suas silhuetas. Seja sincero, isso não dá a impressão ruim a quem assiste por se tratar de uma coreografia na igreja? Isso porque uma mulher com partes de seu corpo descobertas ou delineadas irá chamar atenção e depois, de acordo com as preferências do indivíduo, alimentar seus desejos sexuais. Na visão dos líderes dessas igrejas, parece não entender que nem todas as coisas convêm ao cristão, como ensina a Bíblia em 1 Coríntios capítulo 6, versículo 12. Agindo assim, eles fazem aos seus seguidores a aprenderem um ensinamento errado. Exibir o corpo de forma sensual é muito natural para o mundo não comprometido com as questões espirituais. Mas, para cristãos, o estímulo sensual oferecido por certas roupas e atitudes é ofensivo e estimula a promiscuidade, bolinação, fornicação, adultério e infidelidade, ou seja, todos os pecados sexuais. Seria essa apresentação uma total profanação desse lugar considerado sagrado? Essa dança é totalmente inapropriada para ser realizada em um ambiente que se diz igreja. Ela está dançando sensualmente, se mostrando no altar. Fiéis ficaram chocados ao ver a cena dessa jovem dançando nessa igreja evangélica de roupa colada ao corpo. Mal podemos acreditar no que vamos ver agora. Já vimos muitas coisas chocantes em igrejas, mas a Igreja Batista Americana de fato superou a todas as bizarrices. Mas antes, precisamos lembrar de um acontecimento.
Todo internauta que navega no mundo evangélico já deve ter visto o vídeo de duas jovens dançando em frente ao altar de uma igreja. A igreja onde as jovens estão dançando é lá nos Estados Unidos. Mas você sabia que esse tipo de dança desencadeou para que outras igrejas também adotassem isso em seus cultos? Nesse caso, aconteceu nesta igreja, a famosa Igreja Batista Americana. Num dia especial, uma música da cerimônia da igreja encheu toda a congregação. Muitas pessoas reunidas para uma festa. Era o momento da apresentação da dança litúrgica. Aqui vemos o reverendo, que é muito amado pelos fiéis. E ele, é claro, posando para uma sessão de fotos. Nessa mesma igreja que outrora se apresentaram uma dança bem comportada, resolveram levar a dança para outro nível. É mais uma vez para mais um dia de culto, com a presença de uma cerimônia de dança litúrgica, que o fez a igreja encher de fiéis. Muitas pessoas bem vestidas para a festa, que prometia uma performance jamais visto. Acredite se quiser, mas essa é a dança dentro da igreja. A jovem não identificada aparece no vídeo com roupa curta e dançando de forma sensual. Fiéis ficaram chocados ao ver a cena dessa jovem dançando nessa igreja evangélica de roupa colada ao corpo. Realmente isso é decepcionante para quem viu a dança. Perceba que até crianças participavam desse evento. Ela, bem à vontade, realiza contorções sensuais e passos de dança pelo corredor principal e ao redor do altar. Seria essa apresentação uma total profanação desse lugar considerado sagrado? Essa dança é totalmente inapropriada para ser realizada em um ambiente que se diz igreja. Ela está dançando sensualmente, se mostrando no altar. É, realmente isso é um verdadeiro show de pernas ao ar. Olha o varão aí com o olho vidrado na menina para não perder nenhum movimento. Isso vai aumentar a fé dele ou esculhambar mais? Segundo fontes, a jovem dançou no funeral de sua avó, um costume que os americanos têm em dançar nos funerais. É, os irmãos que foram neste evento devem ter sentido maravilhado diante desse espetáculo. Afinal, não é todo dia que a igreja promove isso. Qualquer religioso, seja católico ou evangélico que olha, percebe que isso trata de pura dança erótica, com essas aberturas de pernas. A jovem vai executando sua dança sensual para dezenas de milhares de pessoas, incluindo casais. Isso só pode gerar indignação mesmo. Quem vê isso não consegue sentir nada de Deus indo em um ambiente que se diz religioso. Não há nada nessa dança que nos leve a contemplar ou glorificar a Deus. Essas danças buscam apenas glorificar a carne e todos os vícios que a acompanham. E quando as crianças dançam sensualmente na igreja para Jesus? Pois isso aconteceu dentro da Igreja Adventista do Sétimo Dia em Orlando, na Flórida. Aqui vemos uma espécie de apresentação musical do Natal.
As crianças estão dançando de forma sensual e provocativa dentro da igreja. Este musical deve ser uma tentativa de homenagear o nascimento de Jesus. Você realmente pensaria que está dentro de uma boate mundana, se não fosse pelo logotipo da Igreja Adventista do Sétimo Dia. A música, dança, iluminação e gritos que você ouve neste vídeo é o que você vê nos salões de dança do mundo. Mas por que tudo isso está acontecendo nas igrejas adventistas? Por que os adventistas também adotaram a dança sensual? E o pior, com crianças? Agora veja essa aberração. Os dançarinos só de shorts, sem camisa, dançando no altar da igreja. What in the freak? Oh, ho, ho! Parece que a igreja está a serviço do mundanismo. Veja se isso é ou não é profano. Isso que vemos é a prova que, de fato, as igrejas passaram dos limites. Mas qual a finalidade desta dança? Será para atrair pessoas para o culto? Bem-vindo ao futuro! É o que podem dizer ao ver imagem como essa. Isso é o que alguns imaginam para os nossos jovens. Mas, infelizmente, agindo assim, não está preparando nossa juventude para viver em comunhão com os anjos no céu, no mundo vindouro. Isso é prepará-los para se tornarem parte do mundo. Todas essas imagens grotescas mostradas e classificadas como dança para Jesus e executadas dentro da casa de Deus revela que estes estão zombando do Deus do céu ao trazer tudo isso para dentro da igreja. É como as pessoas respondem. Com gritos de alegria e aplausos. Se não incutirmos em nossos filhos um senso de valores morais, se não moldarmos um caráter puro em suas vidas para prepará-los para o céu, colheremos as mais amargas censuras de nossos filhos no dia do juízo final.